Mala cidade, eu não sabe cantar. Me avisei no Rosário, hoje é o Rosinha. Me avisei no Rosário, hoje é o Rosinha. Devemos festejar o Rosário de Maria. Devemos festejar o O juiz mandou chamar. Nós já estamos recebendo em nossa mão o Congado 2016. Foi no Palácio da Rainha. Todo o reinado.